Domingo, 8 de novembro de 2015. Santos, falando aqui da Avenida Conselheiro Nébias, no cruzamento com a Avenida Campos Salles. Este trecho aqui é um trecho onde dá para contar três fatos históricos, três fases da cidade de Santos no mesmo lugar. Por quê? Aqui começou o primeiro trecho do Canal 1. O primeiro canal de Santos foi aqui. Aqui havia um rio, era o Ribeirão dos Soldados. O riozinho, né, que cortava aqui a Avenida Conselheiro Nébias e foi canalizado e transformado no Canal 1. Os canais, eles foram criados para drenar todo o solo da cidade de Santos, que era praticamente um mangue, era encharcado. Então os canais foi um meio, pelas leis da física, de atrair toda a água do solo para um curso d'água. Então esse curso d'água atrai a água, né? E secou o solo, tornando esta área aqui toda de Santos habitável. Aqui temos essa construção bem típica, antiga, centenária. É uma estação, antiga estação elevatória de esgotos, do primeiro sistema de esgotos da cidade de Santos, criada, liderada, vamos dizer assim, pelo engenheiro Saturnino de Brito. Então, esta construção típica, vamos mostrar aqui pertinho, vamos atravessar a rua aqui, era uma estação que elevava a pressão do esgoto. Então o esgoto, a cidade foi sendo canalizada, né? O esgoto foi feito um saneamento, um grande plano de saneamento no comecinho do século XX. E este prédio, essa construção aqui, é uma das, acho que, se não me engano, eram 10 estações elevatórias de esgotos espalhadas pela cidade. Os esgotos, eles eram colhidos aqui, né, nas residências, e eram bombeados. Então aqui é uma estação elevatória, justamente, que elevava a pressão, e os esgotos depois eram tratados ali no José Menino e bombeados através da Ponte Pêncil, né, para a ponta do Itaipu, já na atual Praia Grande. Na época pertencia a São Vicente. Então aqui é um imóvel, vamos dizer assim, conservado, que ainda conta essa história. Obviamente, ela ainda, essa área aqui, ela é da Sabesp, que é a concessionária de água e esgoto aqui na Baixada Santista. Então foi conservado esta construção justamente para contar essa história, que foi uma parte importante da história de Santos. Então, ao mesmo tempo, os canais e também os esgotos, eles salvaram a cidade de Santos da grande praga, né, de febre amarela e também doenças ligadas à falta de saneamento básico no comecinho do século XX. E finalmente, a terceira história que eu vou contar para vocês é este local aqui. Aqui ficava um reservatório, ficavam reservatórios, eram chamados de zepelins por causa do formato. Eram grandes reservatórios de gás, do gasômetro de Santos. Ficava exatamente neste terreno. A fábrica de gás, vamos dizer assim, ficava lá no Valongo. E aqui ficavam os reservatórios que eram bombeados para o restante da cidade de Santos. Só que na madrugada do dia 9 de janeiro de 1967, aparentemente por uma falha humana ligada a uma falha mecânica, estes reservatórios, um deles explodiu. O que aconteceu? Com a explosão dos reservatórios do gasômetro, todo o encanamento ficou inviável. O uso de gás encanado na cidade de Santos. Então, olha só. Imagine a cidade que as pessoas, milhares, né, de consumidores de residências eram atendidas por gás encanado. E de repente explodiu. E aí as pessoas não tinham mais gás encanado. As pessoas que trabalhavam, como é que ficava? Porque tudo ficou inviável, né? Então haviam muitos trabalhadores que trabalhavam na área do gás,
e ficaram desempregados. O que aconteceu? Os trabalhadores foram absorvidos pela companhia de águas, né, da época, e as pessoas não puderam mais ter gás encanado. Então toda essa área aqui era a área do antigo gasômetro. Isso em 1967. Felizmente não houve mortes, mas houve uma grande destruição dos imóveis. Inclusive existia uma igreja na Rua da Constituição, que é a rua de trás aqui, a Igreja Sagrado Coração de Jesus. Era aqui, atrás aqui da Avenida Conselheiro Neves, na rua de trás, que é a Rua da Constituição. A igreja ficou destruída e depois foi reconstruída lá na praia, como vocês sabem, na Avenida Bartolomeu de Gusmão, onde é a atual Igreja Sagrado Coração de Jesus. E vários imóveis foram destruídos e comprometidos, a estrutura e tudo mais. Então muita gente que passa por aqui, inclusive esse terreno aqui, ficou muitos anos sem ter absolutamente nada. E aí, o que acontece? Hoje em dia tem um supermercado, tem ali uma base ali, se não me engano, da polícia e tudo mais. Mas é uma área que ficou lembrada durante décadas como a área do gasômetro que explodiu em Santos, provocando aí realmente muita apreensão, né? E inviabilizou na época o sistema de gás encanado em Santos durante décadas, né? Depois foi reconstruído, atualmente existe o serviço de gás encanado, só que obviamente que é um sistema completamente diferente e novo. Ok, é isso aí pessoal, três histórias no mesmo lugar, a construção dos primeiros, vamos dizer assim, metros, quilômetros do Canal 1, o sistema de esgotos da cidade de Santos e o antigo gasômetro aqui neste ponto deste bairro chamado Vila Nova, em Santos. Valeu? É isso aí, pessoal. Um grande abraço e até a próxima.